ter que avançar aqui, tá, galera. Sem bala, cuidado. Tem lá no... Folha da Morte. Eu vou ter que... Eu não vou entregar, não. Eu tô aqui... Eu tô me coçando pra avançar aqui. Eu vou avançar. Tem o meio, velho. Entrou meio. Entra no meio. Tá bem aqui, velho.